tus pensamentos dentro de cada ser. Há alguém que sabe o que você está pensando. Não tente esconder. Ele conhece você. Deixa de andar por aí fazendo o que o seu coração bem quer. Deus não quer ver você sofrendo assim. Tem cuidado de você. Saiba que alguém por ti sofreu, morreu naquela cruz. Esse é o maior amor. Alto preço Jesus Cristo por ti pagou. Valorize você. Foi caro. Tente entender você. Há alguém que te ama, está ao teu redor. Coisas boas pra dar. Só ele, só ele. Creia nele, creia nele. Só ele, só ele. Coisas boas pra dar.